E olha só quem está aqui comigo, Guilherme, que é o nosso chefe convidado dessa segunda-feira para a nossa bancada aqui de gastronomia. Seja bem-vindo. Olha obrigado, isso, gente. Godoy. Os dois de verde. Está parecendo aquele vaso ali, ó. Literalmente aquele vaso, né? Infelizmente, não, a gente está de verde, mas o Palmeiras não ganhou, né? Não. Fim de semana. Então deixa quieto. Não vou nem comentar sobre isso. E aí, Gui, o que você vai preparar para a gente hoje? Hoje eu vou preparar um tulipã. É um pão de origem argentina. Tulipã? Isso, só que eu vou fazer na frigideira. Muita gente faz na grelha, faz na air fryer, dá para fazer no forno também. E hoje eu vou fazer na frigideira. Ele é um pão argentino, você falou? É, é uma origem argentina, essa ideia da linguiça com o pão, né? Aí é super tá bom, saboroso, né? E super fácil, que a gente prática. Come normalmente, a linguiça faz ela fritinha, né? Eu gosto daquela... Chama linguiça cachorro-quente, aquela mais fininha. Frita ela, coloca no pão e fica bom. Agora imagina desse jeito, gente. Eu nunca tinha comido, é modificado, viu? Esse aqui, é de uma forma mais puxada pro brasileiro, né? Porque o original, as pessoas pegam a linguiça, corta e coloca no pão. Aí eu vi essa ideia, né? Tira, né? Aqui a tripinha da linguiça, essa capa dela. E aí a gente coloca assim no pão, que eu acho que fica mais gostoso, mais saboroso também. Olha só, gente, ó, o pão você abre, mas o Gui vai explicar aqui pra gente, viu, gente? Ó, deve ficar bom, viu? Não tem como ficar ruim isso aqui, né? Não tem, não tem. Uma ótima opção pra um café da tarde aí de vocês. E o que, que a gente vai precisar? Vou colocar a receita no ar, então? Meus amigos, minhas amigas que estão acompanhando as receitas, que gostam demais, ó, só tirar uma foto aí do seu televisor ou acabou o programa, vai estar no nosso Instagram. Vamos para os ingredientes? Vamos sim. Bora, a gente Gui. Vai precisar de linguiça toscana, cheiro verde, aqui ó, tá picadinho. Vamos precisar de pimenta do reino, sal, uma colher de requeijão e queijo para gratinar. Você deve estar estranhando e não deve estar vendo aqui nem o queijo nem o requeijão. Mas foi uma correria para vir para cá pro programa e eu acabei esquecendo. Você esqueceu? Mas você pode colocar aí na sua casa, se não colocar também fica uma delícia. E o pão francês dá para você também fazer, Godoy, no baguete, sabe? Para colocar na churrasqueira, traz mais praticidade aí na hora de preparar. Ó, você esqueceu o requeijão, mas nós vamos fazer um vinagrete para acompanhar. Nós vamos fazer um vinagrete para acompanhar. Lá um na vinagrete. Como fala Curitiba. É, e lá na Argentina, eles fazem esse molho, que é muito famoso. É o molho chimichurri. Eu já tinha na minha casa. Bom. Eu faço e deixo na geladeira. Eu faço esse pote, porque tudo você pode usar, sabe? Você faz algum churrasco, dá pra você servir, tanto pro molhinho da salada. Esse aqui não é aquele que a gente compra no supermercado que vende saquinho, não. Esse aqui você fez, eu então. Fiz. Aí tem as ervas naturais, frescas. E daí, que um aí dá pica, outro, né? Outro, cebola, outro tudo efeito, picadinho. Né? Outro cheiro. E aí, pra acompanhar esse tulipã, eu fiz esse vinagrete. Só que eu dei uma incrementada a mais, viu? Coloquei manga. Fruta, né? Pra quem gosta de agridoce, nesse tempo é perfeito. Bom demais, né? Pode colocar abacaxi, pode colocar manga, o que você quiser. Olha, ele fez uma bancada toda colorida aqui. E tá bombando essa promoção. Bora, Gui, então? Vamos falar do vinagrete agora? Bora. O vinagrete também é super fácil, Gu, pra fazer, né? Você vai precisar da base dele aí, que é o tomate picadinho. A quantidade, eu falei pra Samantha que eu não ia passar. Por quê? Vai depender da sua ocasião, né? Se você tá com 10 convidados, ou só você essa é seu que esposo. Você fez pra quantas pessoas? Pra umas 2, 3 pessoas, tranquilo dá, né? Então aqui eu tenho um tomate, uma cebola e um massinho de cheiro verde picadinho. É a base. E pra incrementar, eu vou pôr manga, tá? Olha, tô colocando nunca comi vinagrete com manga, hein? Fica uma delícia. É a manga Palmer, né? Cortei ela ao meio e fiz esses quadradinhos. Depois a gente... Vou ensinar como é super prático pra tirar ali, pra você não ter que ficar descascando e aí a manga e ficar aquela colação na mão. Gui, sabe que eu tô viciado? Que é muito bom? Não tem nada a ver com a manga, que eu lembrei agora do jeito que eu corto. Abacaxi com limão e sal, gente. Que delícia. Fica perfeito. Já comeu? Já. Geralmente quem me acompanha no Instagram vê que sempre quando eu tem nada tô a ver preparando... com a manga, gente. É que eu corto assim pra comer, daí eu vou tirando e comendo, mas fica muito bom. É prático. Pra gente não ter que ficar tirando. Olha, tem a uma receita pra eu fazer aqui no vitrine quando a marca tiver. A única coisa que eu sei fazer. Cadeira. Falando em marca, cadeira. Você acredita que eu cheguei na praia, primeiro dia de praia, com quem que eu encontro? Maica Martins. Você tá zoando. Sem brincadeira. Eu falei, não acredito. Que sim. Nem combinaram, é nem nada. Nós não tínhamos combinado. Cheguei na praia, ela fez um stories, né? Publicando que ela tava de férias. Aí eu brinquei. Ela tá perto do prédio onde eu tô. Aí visibilizei o prédio, fui até ela, fiz umas fotos com ela. Você foi stalkear a nossa apresentadora, fui, hein? Fui, eu tava acompanhando. Olha, isso é crime, brincadeira. E aí fui lá ver a Maica. Mas cozinhou outro lá também? Não. Não cozinharam, nem nada? Fui pra descansar, fui igual a Maica, tirar umas férias, mas foi mais curto que a dela. Aê. Bora pra receita, então? Bora, então. A gente vai começar, então, com o tulipã, né? Aqui tá a linguiça. Pra ser mais prático, né, eu já tirei aqui, ó. Vai precisar da linguicinha. E você tira essa capa, Godoy, ó. É super fácil. Você vai apertando, ó. Ah, tem que tirar essa capinha aí. Como que é o nome disso, gente? É tipo... Ah, eu falo capinha também. Não sei, eu acho que o nome específico dela, né? E a gente tira.
E aí aqui, como eu já tenho uma quantidade boa, ó, vou colocar o cheiro verde. Delícia. Bom demais, hein? Vamos mexer. Que prático, gente. Ó, um café da tarde especial aí pra vocês fazerem diferente, né? Uhum. E coisa que você tem em casa, né? Que geralmente a gente sempre tem no freezer ali, uma linguiça toscana, alguma coisa que sobrou do churrasco de domingo também, que dá pra você fazer. Melhor que fazer fritura, gente. Uhum. Faz isso aqui, ó, mais saudável pra vocês. Menos caloria, menos gordura, né? E eu vai ficar gostoso. Eu gosto de bastante pimenta, eu coloquei pimentinha do reino, sal. E aí você vai mexendo. Mexe bastante, faz com carinho aí, pronto, ó. Vai ficar bom demais. E aí pode já acrescentar aqui também a colher do requeijão. Se você não tiver requeijão... Que o senhor esqueceu. Se tiver o catupiry também pode ser. Não tem na nossa geladeira? Não tem. Aqueles que vai fuçar aqui, ó, pra ver, ó. Não tem, gente. Não tem um requeijão aqui. Mas aqui, Gustavo, ó, como a gente brinca aqui por trás dos bastidores, a TV é mágica, né? Eu já trouxe prontinho. Esse tem queijo e requeijão. Ah, sim, ó. Então aqui já tá pronto, olha. Eu vou montar aqui pra vocês verem. É super prático. Você pega o pão, dá uma apertadinha assim, ó, com as mãos. Eu achei que você ia tirar o... Não, eu não tiro, senão ele fica muito fino, eu acho. E só amassar, né? É, só dá uma amassadinha e pode rechear aí, ó. Dá pra fazer na air fryer, né? No Dá pra no fazer forno, na air fryer, super. Só que na air fryer tem que tomar cuidado um pouco pra não queimar só por fora e ele não assar muito bem, né? Eu viro? Pode virar. É mas bom, primeiro né? Você deixa fazer uma crosta, igual esse que eu fiz. Muita gente acha que é o queimado, mas essa eu gosto dele mais assadinho. Aqui, eu também gosto assim. Então eu prefiro que ele faça essa crostinha, entendeu? Isso aqui não é o queimado, até porque tinha o queijo aqui também, né? Uhum. Nesse. Aí, ó. E a gente monta os pães assim, super fácil. E aí você vai precisar de uma frigideira. Vou colocar aqui pra esquentar a minha, ó. Essa frigideira você vai colocar óleo? Não, até porque eu já indico você fazer numa frigideira antiaderente pra não acontecer o quê? De queimar. E a própria linguiça vai liberar a gordura dela. É verdade. Então ela vai fritar automaticamente com aqui o olhinho dela. Então a gente pode pôr aqui, ó, nossa frigideira. Ah, você virou a parte. A gente coloca você assim. Por último. E não cai, gente, porque fica bem durinho, né? Uhum. Deixa eu alcançar aqui uma escumadeira e a gente... Opa! Você vai apertando, legal. A gente pode ir apertando assim pro pão também. Gente, não tem como ficar ruim isso aqui, não. É muito bom. Olha isso. E você pode ver que o pão fica retinho. O segredo é isso. Você colocar e deixar, ele vai fazer uma, como posso explicar, uma bordinha. E aí vai queimar só em volta. A gente tá aqui na receita, boa demais, ó. E aí, vamos fazer o vinagrete agora? Vamos fazer o vinagrete. Bora. Então vou vamos pegar ver como aqui. É o seu vinagrete. Bom. Isso aí combina com tudo, né? Churrasco. Super. Bom. Tomatinho. Cebola picadinha, que não pode faltar também um bom vinagrete. Tem um tomate aí? É que é uma receita para duas, três pessoas. Uma, duas, três pessoas, mais ou menos. E aí você pode ir dobrando a receita conforme aí o número de convidados que você vai fazer. E aqui, olha, Gu... O segredinho da manga que eu falei aquela hora. Ah, agora é o diferencial, ó, gente, ó, do vinagrete do Guilherme. Você já tira a manga? Deixa eu virar aqui pro pessoal. Gente, fica tão bom manga, né? E você pode ver, salgadinho, aquela mistura, né? O salgado com o doce da manga. Pode ver já no próprio caldo que a própria intenção da manga ficar meio que assim, fica picadinho, amarelinho. Fica amarelinho. É ela que vai dar o gosto aqui no meu vinagrete. Deixa eu cheirar. Gostoso. Eu adoro esse agridoce, sabe? Fica bom. Já vou colocar também aqui, ó, suco de meio limão. Não pode faltar o limão nunca na vida. E aí o tempero vai a gosto. Você pode colocar aí o azeite. Eu recomendo a colocar óleo. Por quê? Porque a gente quer o gosto da manga. E se você colocar o azeite que é forte, ele vai roubar o sabor no vinagrete. Você pode ver que geralmente a gente vai comer os vinagretes. Ele tá emergido, né? Não sei se assim que fala. É, num caldo. Sim. E se você colocar o azeite, ele vai roubar o gosto. Então eu gosto de pôr um fio de óleo. É, o azeite é gostoso, mas tem um gostinho peculiar, né? Que pode alterar. O óleo, a pimentinha, como eu falei, que eu gosto muito, e o sal. Olha, gente, que delícia que vai ficar. Combina demais com várias receitas. E a manga é o diferencial desse vinagrete. Eu nunca comi, vou provar hoje aqui. Vamos ver se vai ficar bom. Como é delícia. E aí, o que, que eu fiz pra dar uma incrementada? Coloquei uma colher, ó. Que tem nesse chimichurri? Seu chimichurri? Esse aqui, ele não tem segredo nenhum. Ele aparenta assim, ser tão incrementado, mas é simples. É cheiro verde, né? A salsinha e cebolinha picadinha. Orégano, só que não pode ser orégano desidratado, que tem que ser o natural. Cheiro cebola. Bom.
Pimenta de... grão de mostarda, bem picadinho. Também aqui vai colocar o curry, né? Um pouquinho. E pimenta. E aí você completa com água mesmo. Ali até, se você ficou no meio do pote, seus ingredientes, completa os dois dedos de água. Umas 3 colheres de azeite. Acabou. Você encheu esse potinho, então você vai usando. Sim, eu faço lá em casa, deixo ele cheio na geladeira. Aí a gente vai precisando e vai pegando. Logo tá na hora de fazer um outro. Dá pra molhar o pão aqui, né? Tudo. A carne, principalmente, fica sensacional. Que pão de alho, igual você comentou. Às vezes eu chego em casa e só faço um pão com queijo na frigideira e rego ele. Ah, meu Deus. Vem pra cá. Então, ó, hoje já tá pronto aqui. Hein? Com licença. Posso comer esse já? Pode, ó. Se vocês quiserem comer com a mão, pode ficar à vontade. Vou comer com a mão. Finger food. Eu também. Ó. Tem frescura com a gente não, né, Gustavo? A gente passou álcool antes, tá tudo certo. Antes de entrar, vamos comer esse aqui. Que delícia, gente. Facinho, hein, de fazer. Não tem como ficar ruim. Maravilhoso. Que delícia, ó. Bom demais, gente. Muito gostoso. Uma receita fácil, saboroso. E saborosa. Muito saboroso. Não dá pra comer um só, não, você queria, hein? Eu ia falar a mesma coisa. Que delícia. Pra levar pra casa. Você sabe que tem aqui, né? Você estava acompanhando lá da redação? Não. Linguiça. Eu senti linguiça o toscana. Sabor maravilhoso. Fica muito saboroso, gente. Façam em casa. Ó, quem quer acompanhar o Guilherme no Instagram? Gui Souza Fran. Acompanha Gui lá. Souza Fran. Aí, tá aparecendo, ó. Seus seguimores. Tem muita receita, né? Tem bastante receita, um pouco do meu trabalho, principalmente da culinária, né? Onde eu adoro. Tem muita receita, culinária, conteúdo, ó. Vai lá acompanhar a gente, ó. O Gui sempre posta receitas fáceis pra vocês. Essas receitas que ele traz sempre aqui no programa quando a Maica tá, tá? Gente, vou deixar aqui porque eu vou comer daqui a pouco, vou terminar o programa agora. Obrigado, Gui, pela sua participação. A gente se vê em breve. Pode comer, meu amigo. Come aí, fica à vontade, ó.